O silêncio na aldeia esquálida do Japão feudal tinha um peso diferente naquela noite. Uma promessa fria que se agarrava à sua espinha antes mesmo do primeiro lampejo distante da lua. Você repousou a cabeça na tábua áspera do chão da sala escura, sentindo o arrepio do frio que penetrou lentamente através do seu kimono gasto. Um tecido cansado pelas intempéries e noites eternas. Ao redor, o teto baixo abafava o som distante das libélulas que cortavam o ar noturno, entrelaçado com o leve ranger da madeira envelhecida sob seus joelhos. Cada estalo uma lembrança da idade daquele lugar esquecido. Você soube naquele instante silencioso que a noite não seria aliada, que a vigília prolongada era uma obrigação antiga, tão persistente quanto o cheiro impregnado do óleo de lamparina queimando, tentando recusar a escuridão absoluta do ambiente, opaco e imutável. Enquanto seus dedos trêmulos deslizaram lentamente pela bainha fria da katana ao seu lado, sentiu o peso silencioso da lâmina, trazendo consigo não fantasmas, mas a maldição de um destino inflexível. O toque rude do metal contrastava com a maciez ilusória da seda desgastada que cobria seu braço. Naquele momento, você se perdeu no pequeno ritual de passar a mão pelo cabo, sentindo o relevo de cada entalhe e o frio do metal que parecia absorver o pouco calor do seu corpo já fatigado. Em sua mente começou a repassar as tarefas repetitivas que aquela noite cobraria. O polimento cuidadoso do cabo, o ajuste minucioso das tiras que mantinham o encaixe firme, a escuta atenta do constante som surdo das batidas do seu coração, um tambor imperial e milenar que parecia acompanhar o tempo daquela espera interminável. A temperatura da sala parecia diminuir com o passar dos minutos. O ar carregava o aroma acre e um pouco sufocante da fumaça antiga, misturada ao odor umedecido das tábuas gastas. Seus olhos passaram pelos cantos da sala, absorvendo cada sombra, cada nuance entre o pálido azul do amanhecer invernal que ainda não chegava. O tremor quase imperceptível em sua mão, que segurava a laminada superfície da katana, lhe lembrou da fragilidade humana diante da espera, da tensão que só o silêncio pode carregar. Lá fora, a aldeia dormia sob uma névoa que parecia suspender o tempo, as formas indistintas de telhados e árvores, isolando você do mundo. Se hoje um simples sem bateria nos desespera, imagine o que significava ver sua última lasca de lenha transformar-se em cinzas e perceber que não havia mais calor, nem luz no meio daquela noite vazia. À distância, o som baixo e repetitivo dos latidos dos cães foi subitamente engolido pelo silêncio. Um vazio perturbador que fez seu corpo se enrijecer. Um olhar trocado entre vizinhos invisíveis parecia atravessar as paredes finas, como se aquela pausa súbita nos ruídos fosse um aviso mudo de que algo além do cansaço rondava a escuridão. Você buscou um momento de consolo na pequena fogueira comunitária que ainda tremulava. O calor partilhado entre as almas cansadas trazendo uma centelha tênue de esperança, um sopro efêmero antes do próximo desafio. Mas então, a brecha na sombra revelou um movimento sutil, uma presença que fez seu coração acelerar, não pelo medo abrupto, mas pela sensação incômoda de estar sendo observado, sem saber exatamente por quem ou por quê.
Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua inscrito. Para alguns, o botão sumiu, e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém este cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. O instante seguinte parece se estender para sempre, como se o ar carregado da sala tivesse congelado, preso entre o seu corpo cansado e a sombra que sussurra além daquela porta entreaberta. Você percebe a quietude com uma nitidez quase palpável. Um silêncio que pesa não por ausência, mas por uma presença invisível, firme e inesperadamente palpável. Sua respiração, controlada mas sentida em ondas descendentes, acentua cada pequeno ruído, o crepitar morno da chama na fogueira comunitária, o leve farfalhar das folhas lá fora, o som mais distante de um grilo que insiste em sua canção solitária na penumbra. Tudo parece convergir para esse momento suspenso. Você deixa a katana repousar gentilmente ao seu lado, ainda sentindo a frieza do metal contra a palma da mão, e escolhe mover-se, mas só o suficiente para não romper o delicado equilíbrio do silêncio. Com passos vacilantes, quase ensaiando, você se levanta, sentindo o sueco frio da madeira escura da tábua sob os pés descalços. O som é quase imperceptível, um sussurro em meio ao silêncio denso. Seu corpo inteiro se adapta a essa nova posição de vigília, esticando lentamente as costas, enquanto o ar úmido da noite lhe toca a pele exposta no pescoço, carregando um odor sutil e penetrante de terra molhada, mesclado ao leve ardor da fumaça da lamparina. Seus olhos se deslocam pelas sombras que brincam no interior da pequena sala. A penumbra desenha padrões indecifráveis nas paredes frágeis, manchas que se contorcem vagarosamente, como se o próprio espaço respirasse com um ritmo próprio e esquecido. Você sente num extremo desconhecido da percepção o tatear instintivo pelos contornos das paredes, a madeira desgastada que exala a história do tempo, seus dedos encontrando cada lasca, cada imperfeição já repetida inúmeras vezes em sua memória corporal. A sala parece viva, quase pulsante, um organismo silencioso que ganha força ao passo que a noite avança. O olhar hesitante volta-se para a única janela, pequena e estreita, por onde a madrugada tenta se infiltrar. Além do vidro fosco, a neblina dança sob a luz trêmula da lua, desconhecida e próxima. Suas formas ondulantes criando um balé lento que parece celebrar a espera. Você observa aquela névoa que envolve a aldeia com um manto translúcido e macio, quase a convidar a deixar-se consumir pelo esquecimento do tempo e do espaço. A brisa que se infiltra é fria, quase cortante, fazendo a ponta do kimono arrepiar-se contra a pele do braço exposto. Então, quase imperceptível, um som, ou melhor, uma ausência, capta sua atenção. O barulho constante e ritmado das gotas que caíam no chão ao redor. Antes quase uma melodia natural da noite úmida, se ausenta de repente. O silêncio que preenche essa lacuna aparece mais denso, como uma sombra escura que cresce no corpo do tempo. Você sente a tensão se infiltrar lentamente em seus músculos, como a lenta penetração do frio acumulado num osso antigo. O ar parece mais pesado, ao mesmo tempo opaco e quase líquido.
e seu corpo responde com um arrepio prolongado que percorre a nuca. Com a mão firme, você alcança novamente o cabo da katana, o metal frio se assentando em seu contento como um elo antigo e silencioso. O ritual tátil lhe acalma, um ritmo preciso e repetitivo, deslizar a ponta dos dedos sobre as texturas entalhadas, verificar a firmeza do encaixe, ajustar sem pressa a tira de couro que amarra a bainha. Esse gesto, conhecido e quase sagrado, oferece um porto seguro no mar do silêncio e da expectativa. O som suave do atrito do couro e do metal adquire outra dimensão, quase como um sussurro ancestral que fala diretamente aos seus sentidos fatigados. Lá fora, um som distante volta a emergir. Primeiro, um sussurro de vento cortando os telhados de palha. Depois, o tilintar leve de uma folha que escorrega. Nada parece se mover abruptamente. Tudo é lento, controlado, como se o mundo estivesse em compasso reduzido. Enquanto você caminha até a pequena porta, percebe o peso do ar noturno, carregado não apenas de frio, mas também de histórias não contadas e promessas ocultas. Você alcança a maçaneta, toca o ferro frio com a ponta dos dedos que parecem pesar toneladas, e hesita. O toque metálico é real e imutável, mas sua mente se perde nas possibilidades indefinidas que aguardam do lado de fora. Decide abrir, lentamente, sem pressa, sentindo o ranger sutil da dobradiça, um som ancestral de madeira envelhecida se movendo sob uma força cautelosa. O estalo leve ressoa no ar amortecido da noite e a porta escancara um fragmento do mundo que você deixou para trás. O ar frio invade, trazendo um sopro gélido que faz seu corpo estremecer levemente, mesclado a um aroma de solo úmido, folhas molhadas e madeira queimada. Seus olhos se ajustam, revelando formas difusas e sombras alongadas no terreno arado da aldeia, marcadas por silhuetas quase irreais de árvores e casas dormindo sob o manto enevoado. Você avança alguns passos para fora, sentindo o chão frio e irregular sob os pés descalços, a textura da terra úmida e dos gravetos quebradiços sob seus passos cautelosos. O ar gelado parece cobrar silêncio, e cada movimento seu se torna uma dança respeitosa contra o silêncio antigo. Um arrepio percorre suas costas quando, entre as sombras, algo se move. Não um ser, talvez, mas uma presença. Um deslizar que não pertence ao vento ou às formas inertes ao seu redor. Você foca até que a névoa se dissipa e, por um instante fugaz, seus olhos capturam uma figura indistinta, alta e imóvel, ali, no limite dos arbustos. A respiração parece faltar por um segundo. Sem uma palavra, sem um gesto, aquele vislumbre se torna mais do que apenas sombra. É um aviso mudo, uma promessa silenciosa de que a noite ainda guarda seus segredos e que você, sob aquela lua melancólica, não está tão só quanto pensava. O ar se adensa enquanto você permanece imóvel, a sensação de ser observado crescendo como uma onda lenta que ameaça transbordar e levar tudo consigo. Apenas no instante em que se prepara para recuar, o silêncio é cortado por um som quase imperceptível, um sussurro vindo do vento. E lá, entre a névoa que parece engolir a vila inteira, algo ainda está por acontecer, esperando que você dê o próximo passo. O ar gélido da madrugada
envolve seu corpo com uma insistência quase dolorida. Cada sopro, um convite silencioso para recuar, para se esconder sob a proteção ilusória de sombras e silêncio. Mas você permanece, imóvel, sentindo a madeira da soleira sob os dedos que apertam a maçaneta, como se aquele toque fosse um último fio que conecta o seu ser ao mundo tangível, a um presente frio e inquietante. Além da porta, o cheiro forte de terra molhada se funde ao leve aroma de madeira queimada, criando uma mistura que penetra seus pulmões como se tentasse alertá-lo, sussurrando histórias enterradas sob as tábuas gastas da aldeia. Seus olhos ainda se esforçam para interpretar o cenário enevoado que se descortina diante de você. As formas indistintas de telhados de palha e troncos escurecidos pelas chuvas recentes parecem se perder umas nas outras, dissolvendo-se em véus que dançam lentamente com o vento. Você sente o frio úmido roçar a pele exposta do pescoço, trazendo com ele uma sensação incômoda e familiar de vulnerabilidade. Seus pés encontram a terra fria e mole, afundando levemente em cada passo, enquanto você avança com cautela, como se cada passo pudesse despertar uma atenção indesejada, quebrando o equilíbrio frágil que ainda mantém a noite intacta. O silêncio ao seu redor é quase palpável, um manto espesso que engole os pequenos ruídos que você tenta produzir, amortecendo seu respirar, abafando o sussurro das folhas sob sua passada. Você para por um instante, sentindo os batimentos pulsarem no seu peito, medindo o compasso do tempo que parece escorrer lento demais nessa escuridão. O frio começa a morder os dedos, fazendo-os formigar enquanto você se curva ligeiramente para observar uma pedra coberta de musgo na beira do caminho. Sua superfície úmida, quase brilhando, sob a tênue luz prateada. Enquanto o leve farfalhar das árvores ao seu redor acompanha a noite, você percebe que a névoa, antes dispersa e danceante, agora adquire uma densidade maior, como se tentasse cercá-lo, aprisionar seus sentidos em um abraço silencioso. O ar parece ficar mais espesso, carregado de promessas que não se revelam, e a sensação de ser observado retorna, desta vez com maior insistência. Você ajusta levemente o kimono, sentindo o tecido frio pressionando contra a pele, tentando encontrar conforto naquela roupa que já conhece cada movimento e cada gesto. Seus olhos cruzam as sombras irregulares das árvores, buscando alguma anomalia, um sinal que possa justificar aquele peso crescente no peito. Nada se move abruptamente, nada se revela de imediato. Apenas as sombras se estendem e se recolhem, como se o próprio tempo brincasse de esconder-se entre os galhos secos. Uma leve brisa faz as folhas sussurrarem entre si, produzindo um murmúrio tênue, quase melancólico, acompanhando você em sua caminhada calculada. Você para novamente, respirando fundo o ar frio e úmido, deixando que ele preencha seus pulmões e calme momentaneamente a inquietação crescente. Então, lentamente, descobre aos seus pés um rastro sutil, marcas frescas no solo amolecido, pegadas quase imperceptíveis, que não pertencem a ninguém conhecido. A forma delas é alongada e irregular, como se um animal estranho, e a direção indicam uma cautela que só um humano poderia dominar. Seu corpo reage com uma mistura tênue de apreensão e curiosidade,
um frio na espinha que caminha junto ao desejo de descobrir o que se esconde naquela bruma carregada. Cada passo que você dá em direção ao caminho marcado é acompanhado de sensações nebulosas. O contato dos pés descalços com a terra molhada é frio e úmido. A textura irregular carrega pedaços de folhagem que se prendem temporariamente à sua pele. Você pisa cuidadosamente, quase tomando tempo para sentir o solo replicar a sua presença. O ar volta a carregar o aroma do fogo distante, o resquício da fogueira comunitária que parece mais longe agora, como se a noite isolasse por completo este momento e lugar. A névoa parece grudada ao seu corpo quando você continua, seus olhos captando fragmentos de silhuetas que pulsam às margens da sua visão, formando e desfazendo-se como pequenos espectros que não desafiam a realidade, mas a ampliam com um toque de incerteza. Você sabe que não há pressa, que cada movimento deve ser calculado com precisão quase ritualística, assim como o polimento da lâmina ou o toque no cabo da katana. Cada gesto ganha significado nessa espera dilatada. O som do vento muda. Agora um assobio fino que percorre os arpões do telhado da casa próxima. Um chilido que parece carregar histórias veladas. Você sente a pele arrepiar-se novamente, o frio atingindo a raiz do cabelo, como se uma mão invisível roçasse seu couro cabeludo com dedos de gelo. O coração bate lentamente, quase em desacordo com o mundo ao seu redor, convidando você a ouvir. Não apenas com os ouvidos, mas com a pele, a alma e cada fibra exausta do seu corpo. Lentamente, o caminho termina diante de uma clareira envolta em sombras opacas. O chão ali é mais compacto, as folhas mais espalhadas, como se poucas passagens tivessem ousado se aventurar. Você para na borda da escuridão, sentindo a névoa tomar posição, fechar fileiras ao seu redor. O mundo parece conter o fôlego, expectante, enquanto você escuta, atento, o leve som de algo arrastando-se, um movimento lento, quase resignado, mas decisivo, do lado oposto da clareira. Um silêncio pesado se instala, e você sente pela primeira vez que a noite não apenas observa, mas espera, junto com você, que um passo seja dado, que uma decisão se manifeste no escuro. E naquele instante, enquanto o ar frio parece cristalizar, você sabe que não está mais apenas seguindo rastros. Você está prestes a fazer parte deles. O ar frio apertava sua pele com insistência, empurrando cada fio de seu kimono contra o osso do braço exposto, enquanto você se detinha por um instante à margem da clareira. O silêncio parecia construir uma muralha invisível, mais densa que a neblina que te cercava, abafando o mundo e lhe convidando a reduzir o ritmo da própria respiração. Você sentia os pés afundando lentamente na terra encharcada, o frio úmido se infiltrando nas solas como uma promessa antiga e implacável, como se a própria terra quisesse segurar cada passo seu para prolongar aquele momento de espera. Cada folha seca esmagada sob seus pés estalava abaixo, um som quase tímido, que se sumia entre as sombras alongadas das árvores. A névoa, por vezes, parecia pulsar de maneira sutil, como se respirasse com a sua inquietação. Você esticava o pescoço, tentando decifrar as formas fantasmagóricas que dançavam à distância,
aonde a luz pálida da lua trazia contornos esmaecidos, quase etéreos. Um cheiro terroso dominava o ar, misturado ao aroma distante do madeira queimada. Era um perfume pesado de memórias e de abandono, que parecia colar-se ao tecido gasto do seu kimono, envolvendo sua pele com um toque quase tangível. Ao avançar, o frio ia aquecendo, mordeu os dedos dos pés e o contorno das pernas, entrando pela dobra do tecido e fazendo com que cada músculo se contraísse involuntariamente. Você apertava a empunhadura da katana com firmeza renovada, o metal gelado devolvendo a segurança que só ele poderia proporcionar. O aço que ainda existia no seu corpo, mantendo um elo silencioso entre você e o mundo que se escondia antes da alvorada. O som da noite era tênue, quase imperceptível. Gestos mínimos ecoavam nas sombras, o farfalhar lento das folhas, a queda suave de uma gota de orvalho que rompia o silêncio, o murmúrio de algum animal pequeno deslocando-se em busca de esconderijo. Esse som ambiente não perturbava, mas fazia parte de uma sinfonia invisível, auxiliando seu corpo a se acomodar nesse ritmo pausado e envolvente. Você sentiu uma leve brisa subir, trazendo consigo a promessa de mudança no ar denso. Ela varreu as folhas e os galhos, provocando um sussurro quase musical que parecia compor uma melodia esquecida. O vento colidiu com seu rosto e penetrou as aberturas do kimono, provocando um breve arrepio que percorreu a espinha entorpecida pelo frio prolongado. Era um convite silencioso para seguir adiante, para cruzar o limite tênue entre a clareira e o desconhecido que espreitava além dela. Você caminhou mais um passo, sentindo o solo firme sob os pés, e a névoa, antes suave, agora se tornava uma presença quase sólida, agarrando seus cabelos, enrolando-se em torno dos tornozelos, como se quisesse prendê-lo naquele lugar para sempre. A visibilidade diminuiu, sufocando as formas, e seu olhar buscava com dificuldade a clareia em si, principalmente seu centro, onde um pedaço de chão mais limpo oferecia um espaço aberto e silencioso na vastidão escura. Seu peito subia e descia em um compasso cadenciado, quase involuntário, e você percebeu que o mundo parecia ter diminuído para o som absoluto da sua própria respiração, um ritmo bancos e quase ritualístico, que lembrava a pulsação do coração da terra sob os seus pés. O tempo se espichava, lento e inquebrantável, esticando cada momento como se a duração fosse uma prova de resistência. Então algo moveu-se ali adiante, não com a pressa de um predador ou o abandono de um animal comum, mas com a reserva de um ser que conhece a necessidade do silêncio, que domina a arte da espera. A sombra alongada parecia suspensa no ar, imóvel e firme, com a forma apenas sugerida, subjugada pela névoa e pela penumbra. Você sentiu o corpo tenso e alerta, ainda assim tratando de segurar o impulso de recuar. O frio mordia mais fundo, o ar tinha um gosto metálico na boca, e o som do vento diminuiu, como se o mundo segurasse a respiração junto com você. A presença não se revelou por completo, mas seu olhar captou um brilho momentâneo, talvez um fragmento de luz refletido em um olhar distante, ou o batente sutil
de uma arma oculta. O encontro entre você e aquela forma foi silencioso, mas carregado de uma expectativa quase palpável, uma tensão contida que fazia o ar ao redor vibrar em ondas finas e invisíveis. Cada segundo parecia feito para ser prolongado até o limite da resistência. Cada respiração aumentando a sensação de que este era um limiar que não poderia ser ultrapassado com pressa. Você sentiu as mãos começarem a suar levemente, a sensação fria da katana oferecendo um ancoradouro dentre a inquietação crescente. Seus olhos nunca desviaram da sombra, que parecia mais uma promessa do que uma ameaça. Uma presença aguardando pacientemente que você fizesse o próximo movimento. Um movimento que poderia mudar tudo. Por um instante, tudo pareceu suspenso. O mundo reduzido a uma tela em branco, à espera da primeira linha que decidiria o curso daquela noite. Sem pressa, sem urgência, contendo o peso do silêncio, você sentiu o ar se tornar ainda mais denso, mais carregado. E foi nesse instante, encerrando a quietude ancestral da aldeia, que um estalo seco, preciso e inesperado ressoou à sua direita. Um som pequeno, mas carregado de significado, rompendo a atmosfera com a suavidade de uma pedra lançada sobre um lago parado. Um passo, um sinal. O próximo capítulo daquela noite começava a se desenhar, invisível e inexorável. O estalo seco que rompeu o silêncio parecia atravessar cada camada da névoa. Um som minúsculo, mas com uma força suficiente para acordar sua atenção, entrelaçada na escuridão. Você sentiu a respiração prender por um instante breve, quase sufocante, enquanto seus sentidos se afinavam, cada músculo reagindo mesmo na imobilidade. O ar pesado parecia conter segredos antigos, retidos na tênue fronteira entre a vigília e o esquecimento. Ao seu redor, a névoa se adensava e desenhava vagos contornos, onde a momentos era possível distinguir o queixo de um arbusto ou a curva de um galho. O frio persistia, grudando-se na pele nua do pescoço com a delicadeza de uma sombra indesejada. Você deu um passo quase indetectável, comprimindo os dedos da mão que segurava a katana, sentindo o metal gelado fundo contra a pele, um toque de solidez em meio à inconstância que parecia abraçar o ambiente. O chão sob seus pés oferecia resistência úmida e instável. As folhas molhadas grudavam e soltavam com cada pisada lenta. Uma sinfonia de estalos suaves e farfalhar quase inaudível acompanhava seus movimentos, como o sussurro de uma história invisível que se revelava apenas para quem tivera silêncio e paciência para escutá-la. Seus olhos pareciam captar a lentidão de cada pulsar da névoa, enquanto ela serpenteava ao seu redor, envolvendo seus tornozelos, girando os últimos fios de seu kimono, como uma mão fria e silenciosa, tentando manter o ritmo do coração que nessa quietude parecia retumbar em seu peito. Você desacelerou ainda mais, quase entrando em um estado de abandono controlado. O frio avançava agora, com outra intensidade, queimando levemente a pele e atravessando o tecido gasto da roupa. Era como se o ar carregasse a própria história da aldeia. Camadas de memórias úmidas, misturadas com o cheiro antigo da madeira queimada, pétalas caídas e o silêncio guardado por paredes frágeis. Enquanto os minutos se tornavam horas invisíveis, você percebeu que a clareira à sua frente
não apenas esperava, mas existia para prender o tempo dentro dela, para esticar a espera como um véu que nunca desceria por completo. O ar tornou-se quase estático, ainda que o farfalhar lento das folhas insistisse em sussurrar segredos conhecidos apenas da terra. Entre os troncos escuros e a névoa, uma figura começou a se materializar. Não com pressa, mas com a calma de uma sombra envelhecida, que parecia estar ali muito antes de você e permaneceria muito depois. Seu olhar fixou-se naquela silhueta indistinta, uma presença tão vaga e firme quanto as raízes que se aprofundam na terra molhada. O tempo perdeu seus contornos e sua urgência. O palpitar do seu interior entoava um ritmo que misturava medo e uma estranha reverência. Você sentiu a necessidade de permanecer imóvel, quase para não perturbar o frágil equilíbrio entre o que era visível e o que ainda se escondia nos véus da noite. As mãos apertaram ainda mais firme a empunhadura da katana. O metal frio parecia transmitir uma calma funerária, uma promessa de vigilância e resistência ante o desconhecido. Cada meio segundo se arrastava, tornando-se um fio minúsculo que poderia se romper ou se transformar num laço invisível. O cheiro forte da terra molhada misturava-se com um odor mais tênue, algo como ferro, esquecido e prometido dentro da brisa que sussurrava entre as árvores. Você reconheceu, sem entender completamente, que essa presença carregava uma história suspensa. Um enlace que não poderia ser ignorado, mas que exigia cuidado. Um pacto silencioso que se formava no espaço entre o medo e a esperança. A névoa parecia ganhar densidade ali, tornando o mundo menos sólido, mais transitório, como se o chão sob seus pés fosse uma passagem em suspensão. Quando a figura levantou um braço em um gesto lento, quase imperceptível, um ruído distinto ecoou do lado oposto da clareira. O rangido mensal de uma tábua antiga sendo pressionada. Uma vibração sutil que pareceu invadir seus ossos. O que quer que estivesse dentro daquela penumbra parecia despertar, mexendo-se com a lentidão resignada de algo que sabe que a noite é seu território. Guardião silencioso de segredos enterrados. Você pisou mais um pouco à frente, sentindo o frio molhado do chão, absorvendo cada passo, a névoa enrolando-se como uma serpente mansa ao redor dos seus tornozelos. O ar ficou ainda mais denso, quase palpável, e um leve arrepio subiu até a nuca. Por um instante, um lampejo fraco e pálido iluminou os contornos da figura, revelando partes de um rosto indecifrável, uma máscara de sombras que misturava vulnerabilidade e ameaça. A tensão cresceu lentamente, um fio invisível que puxava seu corpo inteiro para uma decisão silenciosa: avançar, recuar ou permanecer imóvel nesse limiar marcado pela incerteza. O mundo parecia aguardar. E então, um sibilo quase humano, baixo e urgente, cortou o silêncio, não vindo diretamente da névoa ou da figura, mas dos arredores, de um lugar além do que seus olhos ainda alcançavam. Um sinal que rasgou o véu da calma, anunciando que a noite ainda tinha muitos encontros guardados e que você estava prestes a cruzar um limite onde a vigília se transformaria em algo irreversível. O estalo seco dissipou parte da névoa que envolvia a clareira, mas o silêncio subsequente parecia maior, mais espesso,
como se o próprio ar tivesse tomado susto e se recusasse a se mover. Você permaneceu imóvel, o corpo quase colado ao chão frio, sentindo o solo úmido ceder levemente sob o peso, como se a terra sussurrasse segredos guardados por eras. A respiração seguia o ritmo lento e metódico do coração, um tambor distante que parecia ecoar no vazio da noite. Cada batida uma âncora que o mantinha preso ao presente, apesar do peso invisível daquilo que espreitava. O frio da madrugada mordia sua pele exposta, misturando-se ao arrepio que descia pela nuca, conduzido por uma brisa silenciosa que varria a clareira como uma mão sutil, arrastando folhas e mexendo os galhos secos. Você sentiu a textura rugosa das folhas esmagadas há pouco, o musgo frio que se espalhava como um tapete macio e úmido. Era um aroma cruzado, terroso e amadeirado, impregnado do cheiro leve da fumaça que ainda pairava distante, lembrança de uma fogueira que se incendiava em outro tempo e espaço. Seus pés, descalços, tocavam a terra com cuidado, buscando firmar-se sem despertar ecos indesejados. Você percebeu cada pequeno som, um estalo de graveto, o sussurrar discreto do vento, o zumbido quase imperceptível de insetos noturnos, uma sinfonia quebradiça que parecia encobrir o pulsar de algo mais fundo. A figura ainda vestida à sombra da indefinição permanecia imóvel, uma mancha viva que se fundia com a penumbra, como se a própria escuridão tivesse tomado forma. Você apertou a katana com mais força. O metal ainda frio contra a palma, uma extensão segura do seu corpo que trazia junto o conforto das tradições e o peso dos antepassados. O tato do cabo, os entalhes delicados, a frieza latente, tudo compunha uma melodia silenciosa que o acalmava, oferecendo uma linha segura na trama frágil daquela vigília. Com passos lentos e calculados, você deu um passo adiante, sentindo o chão firme ceder sem protesto, e o ar denso envolver seu corpo com mais intensidade, quase um abraço débil, simultaneamente protetor e opressor. A névoa parecia se enrolar em você, fina como fio de seda suspensa, molhando os cabelos, prendendo-se ao quimono, espreitando cada movimento com uma paciência implacável. Seus olhos buscavam detalhes no espaço entre os troncos, na dança sutil da brisa que agitava a folhagem. O brilho das estrelas vinha e ia, tiras tênues de luz esparramadas no céu que piscava acima, mas o luar filtrava-se com dificuldade, embaçando a paisagem e deixando tudo como uma pintura borrada aquele cenário quase surreal. Um cheiro distinto atravessou o ar, um leve frescor que se misturava ao odor forte da terra molhada, um resquício fraco de perfume que não pertencia nem ao fumo nem à madeira queimada, algo mais etéreo, quase floral, que fazia os pelos do braço se eriçarem. Era um chamado sutil, um sinal que parecia dirigir-se diretamente a você, sem precisar de voz. A chegada desse aroma inclinou sua mente para a cautela, como se um aviso anônimo se dissesse dentro do silêncio, um convite para observar, para aguardar, para não precipitar-se no escuro. Você se deteve por um instante, fechando os olhos e permitindo que o frio se infiltrasse, que a respiração se acalmasse sob o comando de um tempo diferente, escasso e precioso. A sensação da katana, repousada contra o lado do seu corpo, trouxe estabilidade contra a incerteza. O passado se entrelaçando com o presente. No silêncio,
O som de um grilo distante chamou a atenção. Seu canto tênue, se misturando a instantes de quietude quase total. Era a música da noite, um lembrete de que a vida persistia, mesmo sob a ameaça invisível. Ao abrir os olhos, você percebeu que a figura misteriosa havia mudado sutilmente de posição. Não houve pressa, nem ruído, apenas uma leve contração no contorno da sombra, uma flutuação tão mínima que poderia facilmente ser ignorada. Mas para você, acostumado a ler o silêncio e a esperar em compasso próprio, aquele movimento era uma mensagem tão clara quanto o tilintar da katana contra a madeira da parede. Algo estava para acontecer, e a tensão aumentava, curva e esticada, pronta para se romper. Você esticou a mão para um gesto que não ultrapassou o espaço sagrado, entre você e o desconhecido. A mão tocou a madeira estriada da árvore mais próxima, na beira da clareira, sentindo a superfície áspera e fria que parecia conter memória e vida. Cada furinho e lasca parecia pulsar com a energia silenciosa daquele lugar esquecido, reverberando a conexão entre o que é visível e o que se esconde na sombra. Um sussurro, quase perdido no sutil soprar do vento, percorreu a clareira como um segredo partilhado entre o céu e a terra. O som fez você prender a respiração, mas permanecer firme, um guardião involuntário da noite. O murmúrio foi seguido por um estalo distante, mais débil que o anterior, como um aviso privado entregue por mãos invisíveis. Seu corpo respondeu com a prontidão ancestral que o acompanhava desde o treinamento longo e silencioso. Cada músculo atento, cada sentido aberto ao mínimo indício do que se escondia no véu de névoa. Então, do lado mais escuro, um leve movimento. A sombra se desenhou com um contorno mais rigoroso. Uma mão que emergia lentamente de dentro da névoa, tão pausada que parecia repensar cada linha antes de mostrar ao mundo. Os dedos esticavam-se como prolongamentos do silêncio, e a figura pareceu fazer uma escolha, prestes a romper a barreira que mantinha sua existência confinada ao mistério. Você sentiu a respiração se prender enquanto a noite guardava, com cuidado extremo, o instante exato em que a vigilância e o desconhecido se encontravam. Um fio de luz atravessou a névoa, projetando uma sombra longa, firme e impossível de ignorar. E naquele fragmento tênue de claridade, você compreendeu que aquele era o ponto em que sua própria jornada se cruzaria com algo maior, algo que aguardava atento, silencioso, paciente. O próximo passo, a próxima palavra calada, estava prestes a ser dita, tomada ou recusada. A vigília se tornava vigilante e a noite uma promessa não cumprida. Mas então, um estalo mais próximo, não vindo da sombra, nem da névoa, mas do solo sob seus pés, onde a terra parecia se abrir em silêncio, convidando-o a atravessar o limiar que separa o conhecido do indecifrável. O estalo seco que ecoou à sua direita pareceu cortar-o, ar denso como uma lâmina invisível, interrompendo o ritmo quase sagrado da noite. Você permaneceu imóvel, absorvendo a colisão do som contra o silêncio pesado da clareira. O coração, antes tranquilo, agora palpita com mais insistência, vibrando como uma corda tensa, prestes a romper. O frio gélido desliza pela nuca, como dedos invisíveis que despertam memórias ancestrais de vigilância eterna.
Seus pés afundam de leve no solo impregnado de umidade, e cada leve murmúrio da terra sob seu toque parece carregar segredos antigos, quase esquecidos pelo tempo. Os olhos, acostumados à penumbra, agora tentam desvendar a forma vaga que se mantém à sua frente. A névoa, antes espessa e difusa, afina seu véu, delineando silhuetas soturnas que se diluem e se recompõem a cada instante. Seus dedos esfregam o cabo da katana com a familiaridade de um toque ritualístico, buscando calma no frio do metal enquanto o ar parece se prender em suspenso. Cada partícula vibrando em volta do momento contido. Um leve arrepio percorre sua espinha, não por medo súbito, mas por uma expectativa tênue, quase reverente. Você pisa 1 centímetro adiante, lento, medindo o alcance do mundo que o cerca. A textura do solo encharcado se mistura à sensação áspera das folhas espalmadas sob seus pés. Um contraste de resfriamento e rugosidade que ancora seus sentidos no presente. O cheiro da terra vaporizada, depois da chuva recente, sobe em ondas, misturado ao toque distante, quase imperceptível, de fumaça remanescente e madeira queimando. Um resíduo esquecido de fogueiras afastadas na aldeia. Esse aroma antigo invade suas narinas, acalmando e inquietando simultaneamente. À sua volta, o bosque parece se esticar e comprimir. Uma respiração lenta e profunda, sons sutis de folhagem se encontrando, galhos roçando-se com delicadeza, como se o próprio ambiente conseguisse sussurrar histórias esquecidas entre as sombras. O leve farfalhar acompanha seus passos medidos, que se tornam um gesto quase reverente em direção ao desconhecido guardado além da névoa. Cada inspiração enche seus pulmões com ar denso, pesado, e a umidade repousa num frio quase cortante sobre a pele da sua face. Ao focalizar a clareira, você percebe a figura que antes se confundia com as sombras ganhar um contorno mais definido. Não se trata de um movimento abrupto, mas de uma transição lenta, como se a presença existisse em camadas, emergindo aos poucos do tecido obscuro da noite. Os traços permanecem indistintos, envoltos num manto de mistério e silêncio. É impossível distinguir-se. Figura observa você com curiosidade ou com a calma serena de um antigo guardião, pois seus olhos permanecem invisíveis, escondidos pela penumbra e pelo capuz da névoa. Sente uma pressão quase tátil no ar, a sensação de que o espaço entre vocês se encurta, não pela aproximação física, mas pela expectativa compartilhada, que cresce e se adensa como o próprio ar ao seu redor. Um som distante, sutil, como o de uma folha que se desprende para deslizar lentamente até o chão. Ecoa no silêncio, marcando o tempo de uma espera que parece eterna e efêmera ao mesmo tempo. Sua respiração desacelera deliberadamente, tentando assumir o compasso desse momento suspenso. A mão que segura a katana aperta-se um pouco mais, o relevo familiar e frio do cabo devolvendo-lhe uma sensação concreta e sólida. Um eixo de equilíbrio diante do espetáculo parado no escuro. Você sente a pulsação do corpo, as batidas intensas, porém controladas do coração. A pele arrepiada sob a tênue carícia de um vento que agora sussurra um pouco mais alto entre as copas das árvores, enrolando-se ao seu redor, feito uma promessa silenciosa. O ar frio,
traz consigo o eco de histórias enterradas, promessas guardadas e a certeza tênue de que o próximo instante conterá o peso da decisão. Você dá mais um passo, lento, sentindo a terra lamacenta se moldar sob o pé, como se o convidasse a seguir, ou talvez a permanecer. Cada movimento é um ritual solene, cada toque no chão um pacto silencioso com o tempo que insiste em desafiar a pressa. A névoa parece ganhar densidade, agarrando-se ao tecido do seu kimono, envolvendo-o como um manto sutil que blinda e ao mesmo tempo aprisiona. Seus olhos percorrem a clareira inteira, absorvendo cada sombra, cada respingo de luz lunar que rasga a escuridão em fios finos e fugazes. O som do vento muda, tornando-se um assobio baixo, cortando com precisão o silêncio, quase absoluto, como se anunciasse um segredo prestes a ser revelado. O toque do frio sobre a pele sensível do pescoço se intensifica, misturando-se a uma sensação única, uma espécie de presença que não pode ser vista, mas que se sente, quase como um sussurro ancestral gravado no ar ao seu redor. Seus sentidos se aguçam, a pele arrepiada parece captar até o menor movimento, o mínimo ruído que poderia revelar mais sobre aquela sombra indecifrável. Você trava o olhar na figura uma última vez. Ela permanece imóvel, uma coisa, um ser que não reclama espaço nem ruído, apenas espera. O silêncio se estica novamente, até que, de repente, um segundo estalo, mais próximo desta vez, carregado de iminência, corta o ar, quebrando o tecido da quietude. É um som seco, como a pressão de um galho sobre a terra, uma presença que não pode mais se ocultar, um convite ou um aviso. Nesse instante, você sente o peso da escolha pendurado nas horas frias do amanhecer. Avançar ou recuar, desafiar o corpo esmagador da noite, ou ceder ao abraço silencioso da névoa. Mas o tempo parece não ter pressa, e a própria clareira, escura e silenciosa, guarda ainda seus mais ocultos segredos, preparados para se revelar aos poucos, na medida exata que você ousar seguir o próximo passo. O estalo que rompeu a quietude corta o ar frio e denso, ecoando como um alerta sutil no peito apertado. Você permanece imóvel, enfrentando a bruma que te envolve, onde sombras se tornam quase palpáveis, portas silenciosas para o desconhecido. Os dedos apertam a katana, sentindo a frieza do metal, uma âncora velha e firme neste mar de incertezas. O solo encharcado cede levemente a cada passo, transmitindo ao corpo a sensação do mundo que ainda se move, embora lento demais para acompanhar. O cheiro forte da terra molhada invade as narinas, se misturando com o aroma distante da fumaça envelhecida, que lembra fogueiras há muito apagadas. Uma brisa tênue agita as folhas, produzindo um murmúrio capaz de se perder na vastidão da noite, como segredos sussurrados entre as árvores. Seus pés descalços sentem o contato áspero da folhagem, fria, úmida e quebradiça sob sua passada cuidadosa. Cada som reverbera com intensidade, potencializando o silêncio que pressiona o espaço ao redor. Você observa a figura, ainda encoberta pela névoa, que parece ter firmeza no contorno, embora se mantenha oculta em camadas tênues de sombra.
Não apressem seus movimentos. Tudo acontece lentamente, como se o tempo fosse uma entidade que se estica e se curva obedecendo a uma ordem ancestral. A respiração se torna um ritmo meditativo, quase sincronizada com o leve sussurrar do vento entre os galhos. O frio involuntário percorre sua pele, reforçando o sentimento de vulnerabilidade e, ao mesmo tempo, de vigilância serena. O tecido gasto do seu kimono range discretamente a cada movimento, acompanhando o ritmo de uma entrega silenciosa àquela vigília. Você sente o peso, invisível do mundo ao redor. A história indelével impregnada na textura da madeira, no humus da terra e na neblina que parece querer abraçar tudo. A presença frente a você é uma sombra sem forma definida, um enigma que se desconstrói e se revela docemente em retalhos de luz difusa, enquanto cada detalhe da noite é absorvido ainda mais profundamente pelos sentidos. Um aroma leve e inesperado atravessa o ar, um toque floral e fresco que contrasta com o odor agriado da lama e da madeira. Ele sobe para você como um convite silencioso, nunca intrometido, despertando um instante fugaz de conforto. É um sopro de esperança em meio às incertezas, um brilho tênue que resiste no coração do inverno úmido. Você fixa o olhar. A névoa parece hesitar, guardando o segredo como se o exulga a revelação fosse uma responsabilidade demasiada para a escuridão. O som do vento cresce e diminui como ondas lentas, acompanhando seu próprio ritmo interior. O coração repete sua batida calma e firme, um tambor que ecoa ancestralmente entre pele e ossos. Você sente o frio deslizar pelo pescoço, o couro do kimono, e o sopro gelado se infiltra pelas frestas, acordando os nervos com uma precisão delicada. Cada sensação ocupa um espaço próprio, uma nota solitária numa melodia feita de silêncio, frio e expectativa. O movimento na sombra vaga repete-se quase imperceptível, um gesto pausado, quase inesperado. Seus olhos, agora acostumados ao crepúsculo da névoa, captam a atenção em cada tênue variação da forma. Uma mão que emerge com lentidão, dedos estendendo-se no ar gelado. O ato é lento, como uma pausado e carregado de significado. Você não se apressa, não cede à urgência que o mundo desconhecido insiste em cobrar. Cada passo seu é calculado, meticuloso, como se um deslizar pudesse ser mais pesado que qualquer ataque repentino. O toque dos pés no solo molhado ressoa em um padrão hipnótico, fazendo com que você preste atenção, inclusive às ressonâncias do silêncio. O ar parece pesar e fluir de forma simultânea, como um líquido viscoso que abraça cada centímetro da clareira, mantendo tudo em um equilíbrio frágil e sagrado. Você sente a katana firme contra o corpo, o frio metálico espalhando uma calma disciplinada. Suas mãos não tremem, mas seguram com a certeza daquele símbolo de ancestralidade e defesa. A respiração desacelera, se renderiza a um compasso próprio, uma oferenda silenciosa ao que está por vir. A névoa envolve seu kimono e cabelos, como se quisesse ancorar seu espírito no presente, impedindo qualquer fuga da vigília. O lampejo sutil do luar atravessa as folhas, projetando fragmentos desiguais de luz e sombra que recortam o chão. A clareira é um altar silencioso, sobre o qual a noite parece observar e esperar.
Toda a paisagem gira em torno desse espaço de tensão e contemplação, onde o futuro permanece oculto, velado pelas cortinas úmidas do ar. Então, um estremecer toma conta da atmosfera, uma vibração minúscula no solo, um sinal quase imperceptível que reverbera no silêncio. Um segundo estalo, mais próximo, corta o compasso macio da noite e acende uma fagulha na vigilância suspensa do seu corpo. Seus sentidos se afinam, como cordas de um instrumento sutil, pulsações que buscam preparar o terreno para o que está por vir. O mundo parece se estreitar, envolver-se em torno daquela clareira, concentrar suas forças à espera da reação, da decisão que se anuncia no ar estagnado. Você olha para a sombra, para a névoa que escolheu trilhar, consciente de que o próximo movimento será o primeiro verbo de uma nova história ainda não dita. E então, o espaço entre o silêncio e o som desfaz-se lentamente, trazendo com ele o sussurro das folhas, um convite, uma promessa ou talvez um desafio. O que temia despertar agora sorria, invisível, dentro da penumbra. O segundo estalo que ecoou pelo solo, logo ao seu lado, parecia ser o último fio que te segurava naquele limiar, uma tensão prestes a se romper e transforme tudo. Mas em vez de um confronto, o que veio foi um transbordar silencioso, uma movimentação lenta e sutil da figura na névoa, como se decidisse que havia chegado a hora de se revelar. A névoa se apartou quase que por vontade própria, desenhando a silhueta de um homem, velho e calmo, os traços marcados pela vida e pela paciência, a respiração tranquila e os olhos que carregavam a serenidade de quem viu muitas noites terminarem em amanheceres inesperados. Você permaneceu imóvel, sentindo o peso da vigília se transformar em um alívio delicado, quase íntimo. Aquele estranho não parecia um inimigo, mas um guardião do silêncio, alguém que também conhecia os ritos do tempo e da espera. Com voz baixa e firme, ele falou, palavras tão simples quanto cheias de significado. Não houve acusação nem desafio, apenas um convite para entender que ali, naquela aldeia esquálida e esquecida, o silêncio não era vazio, mas um espaço sagrado onde passado, presente e futuro se encontravam para se despedir. Seu corpo relaxou levemente, embora a lâmina da katana ainda repousasse ao seu lado, um elo com seus ancestrais, um símbolo da jornada que agora se aproximava do seu fim. A névoa voltou a envolver os dois, dessa vez protetora, como um cobertor que acolhe a noite para que ela possa descansar. O frio, embora presente, perdeu a potência agressiva que tinha no início da vigília e deu espaço a um toque de frescor que parecia renovador, como a promessa de um ciclo que se fecha para que outro possa nascer. A clareira silenciosa, antes palco de uma expectativa quase palpável, tornou-se um altar de despedida e renascimento. Você sentiu o latido distante de um cão se misturar aos primeiros cantos tímidos dos pássaros que rejeitavam as sombras da noite. A madeira envelhecida da aldeia, as tábuas gastas que sustentavam o teto baixo onde a vigília começou, parecia agora carregar uma paciência definitiva, uma calma que se espalhava pelo ar úmido e fresco da madrugada. Naquele instante, o tempo deixou de ser uma pressão, tornando-se uma carícia que desenhava lentamente o fim de um capítulo e o prenúncio de um silêncio renovado. Você se levantou, sentiu o solo firme sob os pés descalços, misturando a sensação da terra úmida com o calor tímido
que começava a subir no horizonte. A calma era profunda, quase palpável, uma manifestação silenciosa da vitória da resistência, não da força bruta, mas do domínio paciente sobre a incerteza e o medo. A figura. Ao seu lado, agora clara e humana, era um sinal daquilo que a noite ensinara. Punhos cerrados não garantiam a sobrevivência, mas a aceitação e o entendimento sim. Vocês trocaram olhares, duas presenças conscientes da vastidão do silêncio, cientes de que a história da aldeia, daquela vigília e da própria Katana não terminava ali. Ela apenas se transformava, silenciosa e profunda, na memória daqueles que escolhem lembrar. O primeiro raio de sol, tímido e rosado, cruzou o céu ainda bordado de estrelas, carregando consigo uma serenidade que dissolvia o frio e o peso da noite. O ar carregava agora o resquício da fumaça da lamparina consumida, uma fragrância sutil que misturava o passado ao presente, envolvia a madeira, o musgo e as folhas molhadas. Tudo parecia respirar paz, uma trégua concedida pela madrugada após o vigor necessário da vigília. Você sentiu o kimono leve, quase como uma segunda pele que, apesar do desgaste, carregava a história e o esforço daquela noite longa e cheia de sombras. Em silêncio, voltou os passos devagar para o interior da aldeia, onde as janelas já começavam a clarear, e os rostos cansados dos vizinhos se revelavam no despertar. Um aceno breve foi suficiente para compartilhar um reconhecimento silencioso, a certeza de que a vigília tinha valido a pena, que o silêncio guardava lições e que a vida seguiria, teimosa e serena, dentro daquele ciclo imutável. Ao repousar novamente a cabeça na tábua áspera do chão, você já não sentia o frio penoso do início. O ar era outro, menos pesado, mais leve, e as sombras pareciam menos ameaçadoras, agora só amigas que acompanhavam seu descanso merecido. A Katana, ao seu lado, dormia em paz, e você sabia que, apesar dos mistérios que ainda poderiam cruzar a noite, a vigília tinha encerrado seu papel. O mundo continuaria girando, mais lento talvez, mais silencioso, mas sempre fiel a essa dança delicada entre luz e sombra. Enquanto os olhos se fechavam, o último sopro do vento frio cantava uma melodia esquecida, uma canção de descanso e renovação. E sob o tecido gasto do kimono, sob a pele fatigada, o coração finalmente desacelerava, embalado por um ciclo completo, o ciclo do silêncio que enfrenta a escuridão e a transforma em calma. No abraço macio da noite que morria, você foi levado suavemente ao bem-vindo esquecimento do sono, onde histórias antigas e futuras se entrelaçam, numa vigília eterna, silenciosa e acolhedora.